Bom, agora estou aqui com um jornalista, o jornalista, Marcelo Bacelada, que veio dar um, fazer um test drive e vai avaliar para gente o que, que ele achou do, do Golf, é isso? Sim, o Golf, é, o Golf GT é sem dúvida o melhor esportivo hoje no mercado nacional, pelo preço de 100 mil você não compra nenhum carro melhor do que ele, é um carro que anda muito, motor turbo e câmbio de dupla embreagem, sem dúvida é espetacular o carro. Palavra de especialista, hein? Me diz uma coisa, agora esquece um pouco aí a tecnologia, o seu ofício. Diz pra gente qual foi a sua sensação de andar nessa máquina. É, é muito gratificante. O Golf é espetacular. Não é à toa que é o carro que mais vende na Europa. É hoje, sem dúvida, um dos melhores carros à venda no Brasil. Na categoria dele, é o melhor. Faça como o Marcelo: venha para o salão do automóvel e venha fazer um test drive com a Volkswagen.